Primeiro, né, preciso destacar, eu vou chamar de vexame, né, a ida ao, ao Salgado Filho lá pra receber vai, zagueiro. esse zagueiro, Isso aí virou, virou assim, ah, uma fizemos. piada nacional. Vamos fazer uma análise sem clubismo, tá? Esse Robert Renan tem 20 Sim. anos. Sim. Gene, não, não jogador não que vai <laughs> pra Europa. Era é o Maldini, não era é. é que volta da Europa com 20 anos. é. é. E não voltou para o seu próprio clube de formação. Na só Europa, né? Desculpa, alguma, tem alguma coisa, ah, cara. Por Corinthians topa. não repatriou? <laughs> ah, ah, tentou, tentou. Se tivesse tentado, teria levado, E outra cara. coisa, é um jovem, como tu disse, que foi pra uma, uma liga extremamente defasada, que é a Liga, a liga Pior bolsa, ainda entendeu? E que chegou lá, não se adaptou, agora ele voltou da Europa. A gente só pode dizer isso quando o cara fica 5, 10 anos na Europa. Fica, Com é 20 isso? anos, se é. tu, tu tem bola, tu é. chega lá e tu fica. Se tu não fica no time que tu vai, lá. vai pra outro lá pra se adaptar, cara. É, quero... Os caras mandaram embora porque o cara não é todo